Salve, salve, rapaziada! Chama! Olha com quem nós tá hoje aqui, ó. Pega a cena. Você tá doido, velho. Rapaziada, chama! Já filmamos um ategão aí já, né? Manfredini, hoje tá da hora. Tá um movimento, velho. Vamos ver qual que vai ser o próximo aí. Esperar passar mais alguma coisa aí. Tomara que venha um daqui, ó, que eu vou pra lá. Se eu for pra lá, eu vou lá em Vila Roberto, ver se tem alguma coisa lá. Nós foi lá em Vila Roberto lá, mas não passou nada, mano. Quer dizer, não tinha nada, né? Tinha três citrículas lá, nas três citrículas não tinha ninguém. Agora pega esse pôr do sol aqui, ó. Chama. Certo, rapaziada? Acho que eu vou pra casa já. Na próxima aí, né, ver qual que vai ser a boa. Certo, rapaziada? Tamo junto, até a próxima. Fui!